Crochê da Lu. Bom, gente, para fazer o tapete do vaso, nós vamos precisar de barbante número 6 da cor vermelha, barbante número 6 da cor branca, tá? Igual do tapete da pia, né? Tesoura, agulha para crochê de 4 milímetros e agulha de tapeçaria, tá? Aí eu vou querer que vocês façam 4 desse daqui, olha. Igual como a gente fez lá no tapete da pia, tá bom? Vou querer que vocês façam 4 desse módulo aqui pra gente poder iniciar. Como já ensinei pra vocês como é que faz lá no tapete da pia, né? Então é só vocês fazerem igualzinho, tá bom? Vamos lá então, vamos fazer 4 desse tipo e já voltamos, ok? Prontinho, tá aqui, né? Fizemos os 4. Aí agora nós vamos pegar 2 aqui, vamos colocar um de frente pro outro, tá? Bem assim. Vamos pegar nossa agulha de tapeçaria, colocar um pedaço de barbante. Aí a gente vai aqui, olha, naquele cantinho, né? Daqui e no cantinho desse aqui. Aí você vai conferir 1, 2, aqui são 5, né? 5 ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. No terceiro, você vai colocar a agulha. Você vai enfiar a agulha aqui. E nesse também, olha. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui no terceiro, vai colocar a agulha. Que nós vamos costurar, viu? Deixa um pedaço aqui pra amarrar depois, pra arrematar. Olha, no mesmo intervalo, no mesmo ponto, vou fazer mais uma volta. Pra ficar bem seguro. Tá bom? Aí, agora, vou de ponto a ponto, olha. Vou nesse e aqui. Igual como eu ensinei lá, né? No tapete da pia. Fazendo aqui de novo pra vocês verem. Olha, vai ficar bem, viu? Bem explicadinho. Viu? A gente vai costurar. Aqui, ó. Nós vamos fazer assim até aqui, no terceiro, tá bom? No cantinho aqui, no terceiro ponto baixo. Depois que nós fizermos isso aqui, a gente vai pegar o outro parzinho, vai virar também de frente pro outro e vai fazer igualzinho. Começa aqui no terceiro, ó, até aqui nesse terceiro do outro cantinho. Ok? A gente vai fazer para poder emendar os dois, tá? Aí, vou. Prontinho, olha. Já emendei aqui, ó. Os dois, ficou assim. Mais esse outro aqui, tá? Aí, agora, o que a gente vai fazer? Vai colocar, olha, os dois de frente também, assim. Para poder emendar eles aqui. Começando sempre daqui do terceiro ponto, daqui do canto, onde tem 5 pontos baixos, né? Então, eu venho aqui no terceiro, fio a agulha aqui e vou aqui no terceiro daqui, ó. Ponho aqui, sempre pegando essas duas alças do ponto, né? Vou duas vezes, olha, no mesmo ponto, que é pra ficar bem... bem seguro, né? Ficar um nó, depois na hora de arrematar não sair. Aí agora, olha, vou pro próximo ponto, tá? E assim vou fazer novamente, igual como eu fiz ainda agora aqui, tá? Vamos fazer tudinho até aqui no canto pra eu mostrar pra vocês como é que eu faço aqui, ok? Olha, cheguei aqui, né? Olha, tô bem aqui. No segundo pontinho, que o terceiro emendei, aí eu venho aqui naquela emenda, ó, passo aqui e aqui, tá? Que é pra ficar bem unidinho. Aí, aqui eu já passo pro ponto normal do canto, que são aqueles dois pontinhos, ó.
Aí aqui no restante já sigo normalmente, ó, até aqui no terceiro, ok? Vamos costurando assim até lá, tá bom? Prontinho, olha como ficou, tá? Quadradinho. Aí o que eu fiz agora? Eu peguei, escolhi um desses cantos qualquer, né? Aí vim aqui no terceiro ponto baixo daqui desse cantinho, já amarrei minha linha. E agora a gente vai fazer 27 correntinhas, olha. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Aí agora eu vou aqui nesse, olha, tem aqui a minha laçada, né? Aí tem uma correntinha e na próxima, é na segunda correntinha que está feito. A gente vai aqui dentro, ó, tiro a minha agulha e vou fazer um ponto baixo. Vou aqui na próxima, faço outro ponto baixo. Vou fazer ponto baixo por toda essa correntinha, até aqui no final, viu? Você amarra, arremata, né? A linha, esconde, corta tudinho e já vai pra cá, pra esse outro cantinho e faz a mesma coisa, igualzinho como a gente fez aqui. 27 correntinhas e 27 pontos baixos. Aliás, 26 pontos baixos, que uma correntinha foi para subir. Ok? Vamos fazer e vamos voltar. Prontinho, olha. Já fiz aqui, né? Ficou 26 pontos baixos em cada lado, tá? Aí eu já amarrei meu barbante branco aqui naquela primeira correntinha e vou subir agora. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Dou uma laçada na agulha, passo dois pontos baixos e vou fazer bem aqui um ponto alto. Aí faço uma, duas correntinhas, passo dois pontos baixos, né? E faço um ponto alto. Vou fazer assim por todos esses pontos baixos aqui. São duas correntinhas, passa dois pontos baixos, faz um ponto alto. Tá bom? A gente vai fazer até aqui para você ver como foi que ficou esse cantinho, ok? Eu já volto. Pronto, olha. Aí quando chegou bem aqui nesse canto, faço duas correntinhas, faço bem aqui nesse ponto alto aqui que ficou, esse ponto baixo aqui. Aí uma, duas correntinhas, faço já aqui. Tá? Aí faço duas correntinhas, passo dois pontos baixos, faço ponto alto. Duas correntinhas, passo dois pontos baixos, faço ponto alto. Vou fazer assim até aqui, nesse outro cantinho, para você ver como é. Duas correntinhas, faço duas correntinhas. Aí quando chegar aqui de novo, olha, nessa divisão, você faz as duas correntinhas e pula pra cá, olha, bem aqui, ok? Ó, aí vai ficar assim, ó, desse jeitinho, tá bom? Aqui a gente continua, passa duas correntinhas e faça dois pontos baixos, desculpa, e faz o ponto alto. Vamos fazer até aqui nesse cantinho, tá? Eu já volto. Pronto, ó, cheguei aqui no cantinho, já fiz um ponto alto aqui, né? E vou continuar, vou fazer mais um ponto alto e mais um. Bem naquele terceiro ponto aqui desse canto, tá? Onde tem cinco pontos baixos. Faço duas correntes e no mesmo intervalo insiro mais três pontos altos, formando um leque, né? Ó, que é o cantinho.
Aí vou fazer duas correntinhas e vou continuar como eu estava fazendo, pulando dois pontos baixos, duas correntinhas, faço, né? Pulo dois pontos baixos, faço ponto alto. Vou fazer assim até aqui, nesse outro canto. Quando chegar aqui nesse cantinho, vou fazer novamente o leque, como eu fiz aqui, bem aqui no terceiro ponto baixo, tá? E os demais venho novamente aqui desse lado, vou fazer todinhos, vou fazer aqui como eu fiz aqui, tá bom? Todinho até aqui no final, no finalzinho. Vai ficar dois pontos, duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Sempre passando dois pontos baixos. Ok? Vamos fazer. E aí, quando eu terminar aqui no finalzinho, eu volto. Pronto. Aqui, cheguei aqui no finalzinho, olha, ficou assim, tá? Por toda a carreira. E o que eu vou fazer agora? Eu vou virar o meu trabalho. Viro aqui meu trabalho e vou, ó, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui, ó, nesse ponto alto e faço um ponto alto. Faço mais uma, duas correntinhas. Venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Tá? Vou fazer isso aqui até aqui no cantinho para eu mostrar para vocês como é que vai ficar, ok? Vou fazer até aqui nesse cantinho, tá? Já volto. Pronto, ó, cheguei aqui no cantinho, né? Vou fazer duas correntinhas e venho para cá, para dentro daquele leque, e faço novamente outro leque com três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Dois, três. Faço duas correntinhas, venho aqui, ó, em cima desse ponto alto e faço outro ponto alto. Tá vendo? Vou fazer assim por toda a carreira. Quando chegar aqui nesse canto, vou fazer novamente esse leque dentro desse leque anterior, tá? Como eu fiz aqui. Aí você vai até aqui no finalzinho. E depois, quando chegar aqui, você vira novamente o trabalho, como a gente fez aqui, que viramos, e faz mais uma carreira igualzinha a essa, tá bom? Vão ficar três carreiras desse ponto aqui. Já tem duas, falta só mais uma. Terminam essa e fazem mais uma. Tá bom? Aí a gente volta. Pronto, ó. Cheguei aqui no finalzinho, tá? Fiz essas três carreiras, né? Desse jeito. Olha, quando eu terminei aqui, eu tô nesse lado aqui do avesso, tá? Então, como é? A gente vai voltar, né? Virei meu trabalho já, né? Que eu terminei assim, aqui. Aí eu viro meu trabalho, né? Vou subir aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete correntinhas. Dou uma laçada na agulha, pulo esse aqui, ó, e venho aqui. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos para eu fazer meu ponto pipoca, tá? Só que, olha, esse lado aqui é do avesso, né? Eu quero que meu ponto pipoca fique para esse lado aqui, que é o lado direito, o lado certo do meu tapete. Então, como é que eu vou fazer aqui? Tá assim. Eu vou puxar por aqui por fora, que o normal é eu meter por aqui a minha agulha, né? E puxar. Só que eu quero que ele fique por esse outro lado, então eu volto, ó, tiro a minha agulha, venho aqui, ó, fio aqui, ó, no primeiro ponto alto, tá? Esse aqui. Aí, ó, puxo por aqui. Aí faço um, dois, três, quatro. Olha como vai ficar. Pro nosso lado aqui que a gente tá fazendo vai ficar assim, ó. Mas pra cá, olha, ele já fica certinho o ponto pipoca. Ok? Aí faço quatro correntinhas,
pula essa daqui, venho nessa aqui, nesse próximo intervalo. Aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Faço novamente, venho por aqui, ó. Viu? Dois, três, quatro, ó. Tá? Agora eu vou fazer assim por toda a carreira. Vou pular um desse aqui, vou fazer o ponto pipoca virado para aqui nesse outro. Vou, venho fazendo todinho. Quando chegar aqui no cantinho, olha, bem aqui, vai dar certo um ponto pipoca aqui. Aí eu vou fazer as quatro correntinhas aqui em cima e já venho direto para cá para dentro desse leque, com outro leque igualzinho a esse. Não faço ponto pipoca aqui nesse canto. Faço três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos. E a mesma coisa aqui nesse outro canto, ok? De restante, faz tudo igualzinho como tá aqui, tá? Aqui, aí vai fazer os quatro correntinhas e faço ponto pipoca aqui dentro. Vai ficar igualzinho, vai dar tudo certinho se você fizer assim, você vai ver. Aí a gente volta quando chegar bem aqui no finalzinho dessa carreira, ok? Prontinho, olha, cheguei, né, aqui no finalzinho. Aí eu fazer dois, três, quatro correntinhas, venho aqui, olha, uma, duas, três, na terceira correntinha. Aliás, desculpa, uma, duas, três, quatro, na quarta correntinha. Ó, e faço um ponto alto, ok? Aí viro meu trabalho novamente. Olha como tá ficando. Viro meu trabalho, vou uma, duas, três, faço três correntinhas, dou uma laçada na agulha, venho aqui dentro e faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis pontos altos, né? Aí vou fazer normal agora o meu ponto pipoca. Aí nesses seis aqui, venho aqui no primeiro, não é aqui nas três correntinhas, é no primeiro ponto alto. Insiro a minha agulha por aqui agora, né? E olha, puxo aqui, tá? Faço um, dois, três, quatro. Pulo esse ponto pipoca e faço aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui no primeiro. Ó, viu? Vai ficando assim. Vou fazer agora o ponto pipoca normal, entendeu? Por toda a carreira. Olha, olha como tá aqui no cantinho. Vai sempre ficar assim, tá? Vou fazer o ponto pipoca aqui, vou fazer aqui o leque dentro desse leque. Tá bom? Quando eu chegar aqui no finalzinho dessa carreira aqui, tá? Aí eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou. Pronto, cheguei aqui no finalzinho, né? Fiz aqui esse ponto pipoca, mais quatro correntinhas. Vou fazer aqui o meu último ponto pipoca dessa carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis pontos altos. Venho aqui no primeiro. Puxo a minha linha por aqui. Aí, olha, eu vou fazer o seguinte: faço uma correntinha, venho, dou uma laçada na agulha, venho aqui, olha, na quarta correntinha e ó, faço um ponto alto, ok? Ficou assim, ó, esse último ponto, tá? Aí viro o meu trabalho novamente, viro aqui.
Peraí, deixa eu organizar aqui. E vou fazer novamente mais uma carreira de ponto pipoca. Subo uma, duas, três, mais um, dois, três, quatro. São sete correntinhas. Dou a laçada na agulha e venho aqui dentro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Agora venho daquela forma novamente, por aqui. Ciro a minha agulha aqui, ó. Venho aqui e puxo aqui. Porque essa é a outra carreira que tem que ficar de frente pra cá. Ok? Aí o restante você já sabe, né? Vou fazer todinha a carreira novamente, tá? Até chegar aqui do outro lado. Quando chegar aqui de novo, tá bom? Aí a gente volta. Pronto, cheguei aqui no finalzinho, né? Aí eu fiz as quatro correntinhas e agora dou uma laçada e venho aqui, olha. Sabe aquelas três correntinhas que a gente subiu? Vou aqui em cima e faço um ponto alto, ó. Fica assim, ok? Aí viro o meu trabalho. Aqui, olha como tá. Aí vou subir novamente. Uma, duas, três. Três correntinhas, venho aqui dentro e faço. Um, dois, três, quatro pontos altos. Venho aqui, bem aqui dentro do meu ponto pipoca, naquele intervalo do ponto, e faço ponto alto. É errado, é aqui. Ó. Aí vou fazer assim. Aqui nesse intervalo de quatro correntinhas, vou fazer quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. E aqui dentro do ponto pipoca, eu faço um ponto alto. E aqui quatro pontos altos, tá? Vou fazer assim. Quatro pontos altos e um ponto aqui. Quatro pontos altos e um ponto aqui. Até aqui no canto, onde eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer, tá bom? Já volto. Pronto, cheguei aqui no cantinho. Olha, fiz os quatro, né, nesse intervalo. Aí vou aqui, onde tem o leque, vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Um, dois, três. Venho aqui dentro e faço novamente três pontos altos. Um, dois, três. Faço uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntes. Dou uma laçada na agulha. Venho direto aqui pro próximo ponto alto do leque. Um. Aliás, desculpa, não. Fiz errado. Faço cinco correntinhas, né? Venho aqui, olha, novamente dentro do leque, no mesmo espaço. Faço um, dois, três pontos altos. Olha, fica assim. E aqui no próximo, faço ponto alto sobre ponto alto. Um, dois, três. Ó, esse cantinho fica assim, ó. Três, mais três aqui, cinco correntinhas. E três pontos altos em cima de cada três pontos altos da carreira anterior, ok? O restante aqui fica igual como tá aqui. Quatro pontos altos aqui e um aqui dentro do ponto pipoca, tá? E quando chegar aqui nesse cantinho do leque, fazer igual a esse aqui, ok? Quando chegar no finalzinho aqui dessa carreira, a gente volta. Pronto, cheguei até aqui
nesse ponto pipoca, já fiz meu ponto alto aqui. Agora eu vou fazer aqui dentro desse intervalo 9 pontos altos. Assim. Um, dois, três, quatro. Isso, eu tô aqui. Cinco. Já vou virando o meu trabalho. Seis, sete, oito, nove. Pronto. Dou uma laçada na agulha e faço um ponto alto bem aqui, ó. Nessa correntinha que tá aqui. Aí venho aqui dentro desse intervalo e faço. Um, dois, três. Três pontos altos. Venho aqui dentro desse outro e faço também. Um, dois, três pontos altos. Venho aqui nesse outro e faço. Um, dois, três pontos altos. Venho aqui nesse intervalo e faço um ponto alto, bem aqui em cima desse outro ponto alto. Tá? Aí venho aqui e faço. Um, dois, faço um aqui em cima. Três, faço mais dois aqui. Cinco e faço um bem aqui. Ok? Ficou assim. Agora eu vou virar meu trabalho assim, olha. Eu não vou mudar de lado, vou continuar no mesmo lado. Só vou trabalhar bem aqui dentro do meu tapete do vaso, ok? Como? Assim, ó. Você vai dar um ponto baixo, vem aqui dentro desse ponto, ó, e faz assim, ó. Outro ponto baixo. Aliás, desculpa, o que eu dei aqui foi uma corrente, né? Fiz uma correntinha, tá? Enfiei minha agulha aqui, olha. E fiz um ponto baixo, ok? Vou fazer mais um aqui. Dois. Aí venho agora aqui, já no meu fio vermelho, e vou fazer um ponto baixo para cada ponto baixo dessa carreira aqui. Vou fazer assim por toda essa carreira aqui, olha, de dentro. Um ponto baixo sobre cada ponto baixo, ok? Aqui, olha, nesse intervalo que tem a emenda dos dois, é só fazer um ponto baixo bem aqui no meio, ok? Vamos fazer assim até aqui, tá bom? Aí eu já volto. Pronto, cheguei, olha. Fiz todos os pontos baixos, cheguei aqui no finalzinho, do outro lado, tá? Aí vou fazer assim, subir um, dois, três correntinhas, ok? Aí venho aqui, ó. Faço um, dois. Faço um aqui agora, ponto alto, viu? Aí faço dois pontos altos aqui, um, dois, e faço um ponto alto aqui. Aí agora que eu vou fazer um, dois, três pontos altos. Você reparou que nesses daqui eu fiz só dois pontos altos dentro. E um em cima de cada ponto alto da carreira anterior. Aqui nesse eu já faço três, tá? Aí faço um ponto alto bem aqui, nesse ponto alto. E aqui faço novamente três. Um, dois, três pontos altos. Faço um aqui, ó, na
para ver onde era esse intervalo. E bem aqui, ó, nesse ponto alto que eu deixava no final, vou fazer três. Um, dois, três, tá? Faço um ponto alto aqui. E aqui dentro, aqui no ponto, aqui, olha, nesse cantinho desse aqui, nós fizemos nove, não foi? Então a gente vai ver aqui quanto já tem aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco com a correntinha. Então faltam quatro. Então vamos fazer mais quatro. Tá? Um, dois, três, quatro, vendo? E agora vamos fazer emendar aqui, olha, na terceira correntinha com o um ponto baixíssimo, viu? Aí ficou assim o cantinho, ok? Aí agora o que nós vamos fazer? Agora eu vou subir uma, duas, três, mais quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Três correntinhas que equivale a um ponto alto e mais cinco correntinhas que vai ser o intervalo aqui. Dou uma laçada na agulha, venho aqui, olha, nesse mesmo ponto alto que eu emendei, viu? Insiro a agulha e faço um ponto alto. Aí vou no ponto alto seguinte e faço mais um ponto alto. Ficaram dois. Vou aqui, faço mais um, três, quatro, cinco, seis. Pronto, fiz seis pontos altos. Faço agora uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Dou uma laçada na agulha. E vou pular um, dois, três, quatro pontos altos. Venho no quinto aqui, ó. Faço mais um ponto alto. Aí vou fazer novamente seis pontos altos aqui. Com esse aqui, é claro. Vão ficar seis pontos altos. Depois eu faço cinco correntinhas. E assim eu vou fazer tudinho aqui. Olha, seis pontos altos. Ponto alto sobre cada ponto alto, tá? E cinco correntinhas no espaço de quatro, ó. Quatro pontos altos, tá bom? Vamos fazer assim até aqui no cantinho, pra eu mostrar como é que a gente vai fazer aqui, tá? Eu vou fazer aqui e já volto. Pronto, olha, eu cheguei aqui no cantinho, né? Aí o que eu fiz? Fiz normalmente, como eu tava vendo aqui. Aí fiz os seis pontos altos, parei aqui, ó, nesse canto. Aqui dentro já não vou mais colocar nada. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, dou a laçada na agulha e já venho pra cá, pro outro lado, o próximo ponto alto. E já vou fazendo os seis pontos altos, entendeu? Normalmente, como eu fiz aqui anterior. Tá? Vou fazer seis pontos altos e continuo novamente assim, tá? Aí vocês vão fazer aqui, quando chegar aqui no cantinho, vão fazer igualzinho esse aqui, tá bom? E quando chegar bem aqui nesse outro cantinho, eu volto para mostrar como é que a gente faz, tá? Prontinho, olha. Cheguei, né, aqui no finalzinho, nesse canto daqui lá. Aí fiz os meus seis pontos altos, igualzinho como eu fiz aqui. Aí agora eu faço as cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, dou a laçada na agulha e venho no mesmo ponto alto, olha, que eu fiz aqui. E faço um ponto alto. Já é o primeiro dos seis. Um, dois. Saiu daqui. Três. Aí vou fazer aqui até chegar aqui, tá bom?
os 6 pontos altos, 5 correntinhas, mais 6 pontos altos. Vamos fazer o restinho igual esse aqui, tá? Até aqui eu já vi. Pronto, já fiz. Olha, aí fiz os 6 pontos altos aqui. Aí agora eu vou fazer de novo aqueles pontos baixos aqui. Pra gente, essa carreira, né? Não estão sendo mais de ida e volta. A gente tá indo direto. Então, pra gente passar pra cá, pra continuar aqui, vou fazer com ponto baixo. Como eu faço? Eu fiz os 6 aqui, né? Os 6 pontos altos. Aí faço uma correntinha. Venho aqui, olha, no sexto ponto alto, insiro a minha agulha e faço, ó, uma, mais duas aqui. Aí daqui já vou pro ponto alto normal, ó. Ok? Vou fazer ponto, aliás, desculpa, ponto baixo. Aí vou fazer ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Todinho aqui, olha, ao redor. Faço todinho até aqui no outro lado. Quando eu chegar aqui no outro lado, eu vou subir com três correntinhas de novo. Vou fazer dois pontos baixos aqui. Quando eu chegar bem aqui, nesse pontinho aqui, vou subir com três correntinhas e vou fazer igualzinho como eu fiz aqui. Seis pontos altos, intervalo de cinco correntinhas em quatro pontos altos, aí seis pontos altos novamente, quatro correntinhas e paro aqui, que vai ser cinco pontos altos para eu emendar aqui, tá? Aí, mas bem aqui eu volto para fazer com vocês, ok? Vamos lá. Prontinho, olha, gente. Cheguei aqui no finalzinho, fiz os cinco pontos altos. Vou emendar aqui na terceira correntinha do início da carreira, ó. Emendei com ponto baixíssimo, então ficaram 6, tá? Ficou tudo certinho. Agora nós vamos subir para a última carreira já, né? Olha, eu insiro a minha agulha aqui, puxo, faço um ponto baixíssimo. Daqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas. E vou fazer mais quatro pontos altos aqui dentro. Dois. Três, quatro. Com as três correntinhas, né, ficaram cinco pontos altos. Aí vou fazer os pontos picô. Peraí que não pegou o legal. Faço um, dois, três, quatro correntinhas. Venho aqui, olha, naquele no final do ponto, insiro a agulha e faço um ponto baixo, tá? Aí faço um, dois, três, quatro correntinhas de novo. Insiro aqui, olha, no ponto baixo. Puxo e faço outro ponto baixo. Dois. Faço um, dois, três, quatro correntinhas. Insiro a agulha aqui. Faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Insiro aqui, ó. Mais um ponto baixo. Viu? Ó, ficou assim. Não tem erro, viu? Só fazer com cuidado as quatro correntinhas e inserir naquele ponto baixo que a gente fechou. Aí, olha, vou dar laçada e vou fazer novamente cinco pontos altos no mesmo intervalo. Dois, três, quatro e cinco, tá? Ficou assim, olha. Aí eu venho bem aqui, olha. Lembra daqueles seis pontos altos que a gente fez na carreira anterior? Eu vou aqui no meio deles, dos três, né? Venho aqui, ó, e dou um ponto baixo. Aí daqui eu já dou a laçada na agulha e já vou fazer. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Aí já faço os quatro picôs aqui e assim vou fazer por toda a carreira. Quando chegar aqui no cantinho, né, nos cantos, vou fazer igualzinho a esse aqui que a gente fez, tá? Vamos fazer todinho até aqui, olha. Bem aqui. Tá? Antes de virar pra cá com ponto baixo. Tá bom? Vamos fazer. Daqui a pouco eu já volto.
Prontinho, olha. Cheguei até aqui, então. No último aqui, né? Desse lado. Aí, o que vou fazer? Venho aqui, olha. Passo quatro pontos altos e faço um ponto baixo aqui, tá? Faço mais um aqui nesse outro intervalo, bem aqui. E outro aqui já no início dos outros pontos baixos, tá bom? Aí subo aqui, olha, uma correntinha e venho aqui, confiro. Uma, dois, três pontos baixos. Faço um, dois, três, quatro, venho aqui, tiro minha agulha, puxo, fiz um picô, tá? Insiro aqui bem no lado, faço um, dois, três pontos baixo e faço mais um picô. Um, dois, três, quatro, correntinha, insiro a minha agulha aqui, ó, tá? Vou fazendo, ó, aí venho no próximo, insiro a agulha e faço ponto baixo, tá? Vou fazer esses picôzinhos por toda aqui, essa parte de dentro do tapete da pia, até chegar aqui. Quando eu chegar aqui, vou fazer daquele mesmo jeito, faço até aqui, vai dar os três pontos baixo, aí continua aqui, mais um aqui, aí daqui eu já dou a laçada e já venho pra cá pra dentro e faço igual esses aqui, ok? Aí já venho encontrar com vocês novamente bem aqui, tá? Pra gente emendar e finalizar nosso trabalho, ok? Tá bom, já volto. Prontinho, olha, cheguei aqui no finalzinho, né? Vou dar aqui o ponto baixo. Aí venho bem aqui, olha, na terceira corrente daqui, faço um ponto baixíssimo, tá? Aí vou em mais um aqui para ficar bem seguro, faço mais um ponto baixíssimo. OK? Dou um nozinho aqui, né? Corto aqui com a minha tesoura. Aí pronto, gente. Acabou. Agora é só esconder esse fio aqui, arrematar direitinho, olha só como ficou, tá? Aqui eu não tenho muito espaço para mostrar para vocês, né? Mas vocês já viram lá na foto como tá, ok? Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se você ainda não inscreveu, se inscreveu no canal, se inscreve. Se você gostou, dá um like aí pra mim, ok? Então tá. Beijinhos, tchau, tchau. Crochê da